Estas são as imagens de uma proeza épica. O avião solar Impulse 2 concluiu em Abu Dhabi a primeira volta ao mundo com recurso exclusivo à energia solar. O feito aeronáutico deveu-se à tenacidade dos dois pilotos, os suíços Bertrand Piccard e André Borschberg, que se revezaram aos comandos da frágil aeronave nas 17 etapas deste periplo iniciado a 9 de março de 2015. Other... Vamos à vez neste pequeno cockpit, eu e o André, e fizemos mais de 40 mil quilómetros sem combustível. Agora a demonstração está feita e o resto do mundo tem de ir mais além. Nós temos de utilizar estas tecnologias, afirmou o pioneiro, que também realizou a primeira volta ao mundo sem escala no aerostato. A etapa sobre o Oceano Pacífico, de quase nove mil quilómetros, demorou cinco dias e cinco noites, quando Rabus perga os comandos e passa para a história como o mais longo voo em solitário. Mas o mais importante desta proeza é a questão energética. A história que a volta ao mundo num avião propulsionado apenas em energia solar não é um triunfo exclusivo da aviação, uma vez que também foi ganha a aposta do recurso às energias renováveis à escala global.